Te encanta, encima yo che yo. Conex. Yo voy. 36 no es ya. Yo 36 no es ya para ver a Osguri. A Osguri. Tá usando shield comigo? Ué? Aqui lá em cima lá. Comigo? Peguei. Boa. Coberta agora. E a outra? Tô na. Tô no fininho de vida. Pode pegar a luz aí, Beth. Só peguei uma 2 ali mesmo. Você quer o tipo ou o Zé Connect? Eu matei ele. Dá, já tem 2 que estão lá. Essa arma nova é muito ruim, mano. Ai! É. Comigo? Vai me matar, vai me matar. Oh, filho da mãe. Ajuda aqui, porra. Que... mais ou não? Será que eu perdi? Tem kit aí? Tem um chidão ali, ó, também, ó. Chidão tá aqui no chão. Cara aqui, cara aqui. Aonde? Já vi. Vai lá na máquina. Vai salvar outro parceiro. Passou pra direita lá. Ai, mano, vai construir, caralho, esqueci. Era pra deixar ele viver, mano, eu acho. Sei lá. Por quê? Você tá com mais kill? Aí o cara mata nós, fodeu. Deu demônio. Não tem nada, mano. O cara tá pistolindo, vai aguentar nós, mano. Mas é o bonde. Eu tava com 30 de vida, eu tiro o cara ainda. Nem tinha curado. Era kill, né, mano? É, é visto então, pô. O negócio é kill, mano. Que ainda tem shield aqui, ó. Quem não tem colírio, usa óculos. Pode tomar mais, vamos já tá de shield. Eu tô full já, mano. Quem gosta aqui, ó. Já não, aqui, aqui, aqui. Pega o chudão ali embaixo, olha ali, cara. Gente. Vou entrar aqui pra ver se eu acho uma 12. Também queria uma 12. Vamos agarrar, rapaziada. Bora. Só se não querer, Dedé. Vamos usar uma droguinha. Não tem carne na sala, Dedé? Hoje não tem? Hoje não. Também? Botou tudo aquele dia? Mas o guri usou o bagulho. Não tem mais. Olha os caras ali. Vamos nele. Vamos aqui nessa caixinha. Não, não, que eles estão fora da. Eu não, vou ir. Já sei. Quer ir, Fabricão? Ó, 12 novas aqui, 12 novas aqui. 12 novas, 12 novas. Ah, não, Dedé, agora espera pegar 12 novas. Tomei tiro de cima.
Ah, já. Aham. Os caras aqui, ó. Recua, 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 recua. Vou rasgar esse cara no ar. Bem-vindo aí, 20. Bateu um. Vão neles. Espero o cão chegar. Tirei 100 de um. Tirei 100 de um. Derrubei. Deu bom? Derrubei. Vão neles. Não, mas tá bom, muito negro ali. Comigo? Tem cara comigo. Eu bei um. Opa, tiro da onde? É o gostosão aqui que chegou. Ah, safe, safe, vambora. Vamos. Ah, essa arma é ruim pra caralho. Não pegou, tiro na cabeça dele, mano. Pega o ventinho, cadê o ventinho? Ah, tem cara aqui, ó. Não vou saber usar esse bagulho. Vou usar esse cara aqui. Morreu eu, Connect. E eu? Tô safe. Aqui tem gente aqui. Ah, morri, mano. É só entrar. Não sei entrar no bagulho, entrei. Vem, aqui tem gente aqui, Eric. Pega outro menino, não. Vamos lá com o. Te fudir lá. Te fudir. Alguém tem kit? Eu tenho 4 atadoras. Cara, se eu tivesse uma 12 boa, eu ia rushar esse merda sozinho aqui. Tá, não me deixa pra trás, peraí. Os caras vão me arregaçar. Já fui nele só. Material, mano. Tô com pouco também. Tem uns caras de bola aqui, ó. Vamos ver. Puta pariu, mano. Esse nem uma 12 aqui, mentira, mano. Ah, não. Tanta árvore que vem bater na minha, ó, arrombado. Ah, mano. Não, tô com de vida, não tem como ganhar. Ó o cara ali, ó. Opa. Skin do taxista, eu acho. Tá de amarelo. Eu vou furar o rim dele. Aqui, ó. Acho que 2 segundos pro Gaia. 25? Tá na vida ou tá, tem shield? Shield. Subiu. Te dei mais 20. Subiu. Tá no high ground. Vou dentro dele. Ó o gás. Já era. Caiu. Bah, a barrete do cara. Douradinha. Peguei sniper aqui, quem quer? Não, eu jogo sniper. Eu jogo. Cadê tu? Aí você ajudou. Onde? Ah, tem um loot aqui, ó. Comigo? Tem cara ali.
Ué, me enganou. Demônio. Comigo? Aqui dentro. Lá nas costas, ó. Derrubei. É isso aí mesmo. Tem uma atrás da pedra ali. Subiu. Dropei. Ó, sniper. Dropei. Eu. Nossa, essa rajadinha é um demônio também se pegar na cara. Ah, mano, ela é no mesmo pique daquela cara lá. Tá ligado? Não tá vendo ninguém. Preciso só de Facebook. Facebook, hein? Eu uso o Tinder, mano. Comigo? Tem cara que deu dentro. Nossa. Tem acabado de render essa agora. Tô com 3 kits full, só um. Um 3 kit, preciso. Pega aqui então, vem cá. Olha, tem um mini aqui, ó. Já usou. Então deixa eu levar o mini. Dá o meu mini, dá o meu mini, vai dar o demônio. Quem não tem colírio, usa óculos escuro. Pô, sabe meu gosto, mano? Ah, é que é isso, humildade, mano. Quer pegar? Pega aí, então. Não, não, pode pegar, mano. Não, vou pegar snipe aqui, ó. Vou pegar snipe, pode pegar. Não, não, agora não quero mais, mano. Não, agora eu peguei snipe, agora eu peguei snipe. Agora eu vou de rajadinha. Isso aqui é a Dual Chris, né? É uma bosta essa arma. É a Chris, mano? Olha os caras lá, os caras lá. Aonde? Tá no vaporzinho lá. Caralho, isso tá muito rápido, mano. Pega o vapor aí. Bora. Olha os caras lá em cima de vapor, ó. Aqui embaixo, aqui embaixo, aqui embaixo. Desceu de bola aqui, ó. Ó. Tô vendo. Vou rasgar ele. Tomou 22. Tomou 86. E como subiu essa bala? Caralho. Fui eu. Deu. Caraca, tu viu essa bala de snipe, Eric? Aí, nas minhas costas. Tem uma barra aqui. Olha da puta, corno, velho. Tinha mais um cara, vocês viram, né? Tem cara em cima da árvore, em cima da árvore. Em cima da árvore. Tem mais vindo, pega lá. O cara nas costas aqui, ó. Ah, filho da puta, meu. Tá de bazuca. Ai, morri, pô. Ai. Ó, o cara aqui, ó. Merda, não tá comigo aqui embaixo, ó. Mano. Matar. Caralho, que susto, velho. Nossa, cara, me queimou. Boa, Bet. Aí, Eric. Pera aí, mano. Tem que ajudar o... Boa, caralho. Cadê o Dedé? Aí, ó. Não... Ah, não. Mas tem como... Tem como... Não tem como, como mais. Como salvar mais. Tem kit, tem Eric? Ainda, não tem, né? Tem só nada. Um aqui. Beleza. Ah, dá pro Bet então, eu uso as bandagens aqui. Mano, eu vou usar pra mim, pô. Ele vai usar, é. Ah, é. Imagina. Tem atadura aqui, pô. Eu tenho 3, só. Não tem fogueira, nada? Ah, tem atadura. Tem um monte de material no chão aí, ó.
cara que me deixou mal pra caralho. Cadê minha... Ó, 12 nova aqui, azul. Cadê minha... Não, cadê minha simplesinha azul? Aqui, ó. Ó, Conex, toma aqui a minha. Já. Bora largar, já tá fechando. É nós contra 4. Tem uns caras lá, ó, já vi ele. Vou dar uma, só uma balinha, ó. Ele marca, marca, ele. Marca. Ó. 105. Tô vendo lá. Mas estão tretando lá com alguém. Ah, já vi. Ele tá sozinho, isso pra nem vale a pena pegar ele. Vale sim, porque ele ficou parado. Matei. Ele tava preocupado com os caras ali do lado, ó. Nossa, laguei, peraí. Só deixa eu pausar o jogo que tá baixando. Agora que eu lembrei. Como é que eu pauso? Notificação. Morri pro gás. Ai, meu Deus. Cadê os caras, mano? Ah lá, tô vendo. Aonde? Tem que eu marquei, no roxo. Tá. Nós estamos praticamente na safe. Só tem essa árvore na frente ali, ó. Já é 10 e meia. Não, 10 e 1. Peraí, eu vou dar só uma distração aqui, peraí. Se vocês moscar, eu pego. Nossa, me pegou no coisa da árvore. Me pegou, mano. Eu quase peguei esse aqui, ó. Eu também, mano. Desmarca, por favor. Desmarca. Ai, filho da puta. Ih. Ah, mentira que não pegou. O cara me viu. O gás é nosso. Relaxa. Em mim. Sim. Oi, depois 100. Esse aí levou 100, Eric. Beleza.